Fala pessoal, aqui é o Ranieri, trazendo mais um tutorial de After Effects para vocês, e dessa vez vou ensinar como fazer esse áudio Spectrum que vocês acabaram de ver aí no início do vídeo. Lembrando que para poder fazer ele, vocês vão precisar de um plugin externo chamado Trapcode Particular. A gente vai precisar dele para poder fazer as partículas. Então, vamos começar. Eu já deixei tanto aquela imagem que eu vou usar no centro, quanto a música que eu vou usar para fazer o áudio Spectrum aqui separados. Então, agora eu vou criar uma nova composição, chamar de Spectrum 1920x1080, 30 segundos, ok? Vou arrastar meu logo e minha música para cá e vou criar um sólido. Botão direito aqui, New, Solid. Vou deixar ele na cor preta mesmo, porque vou usar apenas como plano de fundo. Então agora, de novo, botão direito, New, Solid, ok? Vem aqui no Effects and Presets e procura por Audio Spectrum. E joga ele nesse sólido que a gente acabou de criar. Aqui no Audio Layer, vocês mudam para a música de vocês. No meu caso, é a Monster, né? Então, aqui a gente vai alterar alguns valores. Tá vendo esse Audio Frequency? Se você deixar um valor muito alto aqui, quando você colocar a sua música para tocar, ó, ele não vai interagir muito bem, sabe? Ele vai ficar apenas esses risquinhos aqui. Então, é recomendado que você deixe um valor menor. Eu vou deixar 200 aqui. Aí, pelo menos, ó, fica assim, tá vendo? Ele interage melhor, dá essas ondas aqui. A visibilidade fica melhor, fica um pouco mais bonito. Esse Frequency Bands são essas linhas na vertical aqui. Então, no caso, tem 64. Eu vou aumentar aqui para um valor maior. Deixa eu ver. No caso, eu acho que 250 tá bom já. Esse Maximum 8 é o tamanho dessas barrinhas. Então, de 480, eu vou deixar um valor bem maior, deixa eu ver. Que fique bem visível. No caso, eu vou deixar 2000. Assim vai ficar bom. Ele tá um pouco saindo aqui, mas depois, quando eu consertar ele, ele vai ficar melhor que esse. Quer ver, ó. Só naquela parte que ele acaba saindo um pouco do nosso campo de visão, mas tudo bem. Essas cores aqui são a cor que vai ficar, né? Então eu vou trocar também. Esse rosa eu vou deixar ele um pouco mais claro. E aqui eu vou trocar para um azul claro também. Deixa eu ver. Acho que aqui tá bom, certo? Agora, nesse Hue Saturation, Hue Interpolation, eu vou alterar um valor aqui. Por exemplo, vou colocar aqui 1 e aqui 180. Ele vai dar uma volta e 180 graus. Então, ele vai ficar essas cores, tá vendo? Ele vai ficar apenas essas duas. Entre o rosa e esse mais claro aqui, ele vai colocar umas outras cores. E agora, esse Color Symmetry, simetria de cores, você vai desmarcar ele para que ele não fique repetindo a cor aqui, sabe? Que ele fique um pouco... ele não fique simétrico, ele fique linear aqui. Então, nesse Display Option, eu vou deixar o digital, mas caso vocês queiram, tem outros aqui também, ó. Tem esse analógico, tem também o analógico que é só os pontinhos, bem clássico esse aqui. No meu caso, eu vou deixar o primeiro, o digital mesmo. No Side Option, é tipo assim... deixa eu deixar aqui. Esse lado A e B, se você deixar lado A só, ele mostra apenas isso aqui na parte superior. Se você deixar o lado B, ele mostra apenas na parte inferior. Vou deixar os dois por enquanto, mas vou alterar depois. Então, vou fazer o seguinte agora. Então, vou renomear aqui para Spectrum. Clica nele, aperta Enter e vou renomear para Spectrum. Pronto, ok. Agora a gente vai fazer o seguinte. Onde a gente colocou o áudio Spectrum, você deixa ele selecionado, vem aqui, ó, clica e segura por um tempo até ele mostrar essas outras opções. Aí você seleciona esse aqui, ó, Ellipse Tool. Agora você vem aqui, vou dar um zoom, basta apertar o maior Q ou menor Q no teclado de vocês para poder dar o zoom. Então a gente vai criar um elipse aqui no centro. Então clica e arrasta e aperta o Ctrl e o Shift no teclado de vocês, para que vocês consigam fazer esse círculo perfeito aqui. Esse primeiro círculo que a gente vai fazer, deixa ele um pouco maior que a nossa imagem. Então, assim já tá bom. Agora a gente vai fazer o seguinte. Aqui, ó, onde tá a Path, vocês mudam de None para Mask. Ele vai ficar assim, só que ele tá todo bugado, percebe? Então, ó, eu vou tirar essa parte aqui. Basta selecionar aqui, Side B. Então ele vai mostrar apenas aquela parte de fora. Só que ele tá meio quadrado, tá vendo? Então a gente vai ter que mudar isso ainda. Aqui em Mask, você abre essa opção. Em Mask Expansion, você deixa o máximo possível. Eu acho que aqui é 1000, eu não lembro direito. O máximo é 1000.
Então ele já tá assim agora. Ele já tá ganhando aquela forma que vocês viram. Então agora a gente vai fazer o seguinte. Deixa eu diminuir aqui. Aqui nesse áudio espectro, tá vendo que ele tá assim? Só que ele tá uma cor um pouco meio fraquinha. Então vem aqui, ó, no seu Effects and Presets e procura por Glow. Vai ser, eu acho que o último resultado. Aqui, ó. E vai e joga no seu áudio espectro. Pra ele ficar uma cor assim mais viva. Aqui de 60 você muda pra 70. Agora clica nele e aperta Ctrl D pra ele poder duplicar. Vai apertar e vai aparecer esse segundo glow. Aqui de 10 você pode mudar pra, sei lá, valor acima de 100, 120. Ele vai ficar esse sombreamento colorido em torno dele. Fica mais bonito. Deixa aqui pra 60. Pronto. Agora sim, agora a gente vem nesse espectro. E aperta Ctrl D para ele poder duplicar. Agora aperta M para mostrar a máscara. Clica nela e deleta. Ele vai ficar assim. Agora deixa ela selecionada. Vem de novo aqui nesse Ellipse Tool. E a gente vai fazer aquilo novamente. Você dá um zoom aqui para chegar mais próximo. Clica aqui. Só que agora esse segundo círculo que a gente vai fazer. Vai ter que ter o mesmo tamanho da nossa imagem. No caso dessa imagem redonda que eu tenho aqui. Então agora basta mudar aqui, ó, do Path para Mask On, para ele ter mesmo formato dali. Aqui nesse Maximum Height, a gente diminui ele um pouco. Deixar um valor bem pequeno aqui. Deixa eu ver, um valor em torno de 275, tá bom? E vocês marquem essa opção aqui, ó. Esse Duration Averaging, para ele ficar contornado ali certinho. Agora abre aqui. Mask Expression muda para 1000, que é o valor máximo. Ele vai ficar desse jeito. Aí dá para mudar, dá para diminuir mais um pouco aqui nesse Maximum Height para assim 200, tá bom? Agora a gente vem aqui, ó. Tá vendo esse Toggle Switch Modes? Você clica nele e agora seleciona seus dois Audio Spectrum. Basta clicar num, depois segura o Ctrl e aperta no outro. De normal, você vai mudar para Edge. Ele vai ficar mais brilhoso dessa forma. Agora pode diminuir isso aqui, fechar. Agora clica no áudio de vocês, botão direito, Keyframe Assistant, converter áudio para keyframes. Ele vai gerar esse áudio amplitude. Vai ter aqui o canal esquerdo, o canal direito e ambos os canais. Então o canal esquerdo e o canal direito, vocês podem deletar, deixa apenas ambos os canais. Então eu vou vir aqui, Effects, ele vai mostrar ambos os canais. Clica nesse slider 1, vem aqui no editor gráfico e observa aqui qual é o maior valor. O menor valor fica aqui embaixo, o maior valor fica aqui em cima. Então, ó, aqui 65, 66, 67. Então eu vou deixar como maior valor 65 mesmo. Vou deixar um valor próximo apenas. Então agora pode fechar isso aqui. E agora a gente vai criar as partículas. Eu vou apertar o menor key aqui para ele tirar esse zoom, e agora a gente vai criar as partículas. Vou fechar esse editor gráfico, deixar aqui mais ou menos. Então, botão direito, New, Solid, vou dar o nome de partículas para ele, ok. Botão direito, Effects, seleciona Trap Gold e seleciona esse aqui, ó, Particular. Certo. Agora, a gente vai alterar alguns valores aqui também. Clica nesse Emite. Aqui em partículas por segundo, ele vai estar 100, muda para um outro valor, 125, tá bom. Tá vendo? Isso aqui, são essas partículas. Eu vou deixar apenas ele visível. São essas partículas aqui, ó. Agora, aqui em velocidade, a gente vai mudar de 100 para 0. Tá vendo? Por exemplo, se você deixar 0 aqui, ele não fica partícula nenhuma. Mas se você deixar um valor muito grande na velocidade, ele fica um monte de partículas, tá vendo? Fica uma explosão de partículas aqui, um monte mesmo. Então você deixa esse valor em zero, porque a gente vai mexer nele depois. Na verdade, a gente vai colocar um código nele agora. Então segura Alt e aperta aqui, ó, nesse Velocity. Ele vai abrir esse campo aqui pra gente colocar um código. Então eu vou levantar aqui, porque vai ser necessário. Meu monitor tem a resolução um pouco baixa. Então vou ter que fazer isso. Agora abre essa caixinha aqui do áudio amplitude também. E a gente vai colocar um código aqui. Eu vou deixar esse código aqui na descrição para vocês poderem pegar. Então vai ser assim: amp de amplitude é igual. Agora vocês pegam isso aqui, ó, esse chicotinho, e arrasta até o slider.
Ele vai dar isso. Agora, ponto e vírgula. Enter. E a gente vai colocar um código aqui no do tipo condição, que é se, então. Eu não sei se vocês manjam muito disso, mas quem já mexeu com programação sabe como que isso funciona. Então, if, parênteses, amp. Se amp for maior que 65, que é aquele valor maior que a gente tinha visto lá, que a gente viu no gráfico do editor, fecha, abre chaves, enter, 1500. No caso, peraí, 1500. No caso, esse código está falando o seguinte, se a amplitude for maior que 65, então essa partícula vai obter uma velocidade de 1500. Apenas se for maior que 65, né? Se não, aqui, fecha chaves, peraí, fecha chaves. Se não, abre chaves, zero, ponto e vírgula, fecha chaves. Ok, esse é o código. No caso, a amplitude, se a amplitude do nosso som lá, ele foi maior que 65, então essa partícula vai pegar 1500 de velocidade. Se for um valor menor que 65, então ele vai ficar zero. Então deixa eu diminuir aqui agora. E a gente vai mexer em alguns outros valores aqui. Esse emit já pode minimizar. Agora a gente vai mexer nesse aqui. Esse aux system. Pera aí, deixa eu ver um canto aqui que aparece as partículas. No caso tem aqui, ó. Tem algumas partículas aqui. No caso vou diminuir um pouco aqui, de 65, vou colocar para 60. 60 tá bom. Deixa eu ver aqui onde tem algumas partículas. Aqui tem algumas. Então, nesse emit vocês mudam de off para contínuo. Tá vendo? Então, sempre que sair uma partícula dali, vai mostrar a trajetória dela. No caso, tava assim antes, ó, tava em off. Ele mostrava a partícula apenas, só que ela saiu de lá. Então, quando você muda para continuously, aí mostra essa trajetória dela. E a gente vai mexer em algumas outras coisas. Aqui no nesse partículas por segundo de 10, a gente vai colocar um valor maior. Deixa eu ver. Até que ela se torne visível, bastante visível. Acho que 250 tá bom, para ficar um valor arredondado. Nesse life, 0.5. Pode diminuir, deixa 0.3. Não precisa ficar tão grande, deixa eu ver. 0.4, tá bom. Vem aqui agora em Color Over Life. E aqui são as cores dela, tá vendo? Vermelho, amarelo, verde, azul claro e azul escuro. É a mesma cor que tem aqui. Então, dá pra você customizar se você quiser. Vou deixar dessa forma aqui, vou deixar o vermelho bem pouquinho no início. E o azul mais pro final mesmo, então... mudar apenas isso mesmo, só para deixar um pouco mais bonito. Aqui em opacidade vai estar 50, vocês deixam em 100% para ele ficar totalmente visível. Em transfer mode, de normal vocês mudam para edge, para ele ficar um pouco mais claro e visível. Aqui dá para você aumentar o tamanho dela, mas no caso eu vou deixar 5 mesmo, que tá bom. E agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai adicionar um glow ali, já tá o glow selecionado aqui, então vou pegar aqui e jogar pra cá. Nesse primeiro, de 60 a gente vai mudar pra 100. O radius muda pra 120. E a intensidade aqui pode deixar em 0 mesmo. Pronto, aqui já foi feito. Então, deixa eu ver, deixa eu diminuir aqui. Aqui na partícula, de normal, vocês podem mudar pra edge também. Pra que ele fique um pouco mais visível, ele fica um pouco mais clarinho. Só vou mexer em uma outra coisa aqui agora, que é aqui, ó, Paste Over Life. Vocês, do meio pro final, vocês desenham mais ou menos uma curva assim, ó. Isso significa que de início ela vai estar totalmente claro, só que quando estiver próximo do final, ela vai perdendo um pouco da intensidade. É justamente isso, tá vendo? Igual tava antes. Agora eu vou tirar essa opção aqui. Pra gente poder visualizar tudo. Posso marcar as opções aqui agora. Agora a gente vai fazer o seguinte. Tá vendo que a partícula, ela tá em cima do nosso logo, né? Então joga ela aqui atrás, ó. Joga ela aqui atrás. Pra ela ficar desse jeito, assim. Ó a forma que ela tá obtendo. Pera aí, deixa eu dar um pré-render aqui pra vocês verem. Ela tá ficando assim, mais ou menos. Música.
Agora foi o seguinte, nesse toggle switch muda ele para o que estava antes e aplica um blur. Só marcar essa opção aqui, blur, na nossa partícula. Agora a gente vai fazer o seguinte, o nosso spectrum, esse maior, você duplica ele, joga ele atrás das partículas, aqui. Abre essa opção, peraí. Aqui nesse maximum weight, peraí, vou deixar apenas ele visível. Aqui tá 2000, vocês diminuam um pouco. Deixa eu ver mais ou menos. Acho que 500 tá bom. E agora a gente vai adicionar um efeito. Vem aqui no Effects and Presets, procura por Gaussian Blur. Vai e joga aqui. Deixa ele lá embaixo aqui, ó. Deixa ele aqui embaixo. Nunca deixei ele lá em cima porque ele não pode ficar sobreposto ao glow, senão dá um efeito meio zoado. Então, aqui em Blurness, vocês podem colocar 125. Agora vem aqui no Spectrum, duplica ele mais uma vez, aperta S no teclado de vocês para ele abrir a escala. Deixa a escala aqui em 150. Ele vai ficar assim. Eu vou renomear eles para... Peraí. No caso, eu estou usando ele como glow, né? Então, renomear aqui glow e aqui glow também. Agora, abre essa opção aqui, ó. E a gente vai mexer na opacidade dele. Pode diminuir a opacidade para 75 em ambos. Tanto no primeiro quanto no segundo. Aqui também para 75. Agora, tira dessa opção aqui. E a gente já pode ver como é que ficou. Olha como é que tá ficando. Vou dar um pré-render aqui. Olha, ele tá ficando mais ou menos assim. Agora a gente vai fazer o seguinte. Clica aqui, botão direito, New, Adjustment Layer. Ele vai criar essa layer de ajuste. Vem aqui no Effects and Presets e procura por Mirror. Que no caso é espelho, né? Joga aqui no nosso Adjustment Layer. E a nossa composição, aqui ó. Ela é 1920 por 1080. Então, esse mirror aqui, quer ver, ó, peraí. Você tem que jogar ele pra cá, exatamente pro meio. Então, a metade de 1980? Não lembro mais. 1920. A metade de 1920 é 960. Então, você deixa aqui, ó, ele fica exatamente no meio, tá vendo? Só que quando você joga o espelho aqui, aquela nossa imagem, ela acaba ficando toda torta. Então, você pega o logo e joga aqui em cima. Aí ele vai ficar certinho, tá vendo? E pra finalizar, basta a gente adicionar uma outra coisa aqui. Vem aqui, botão direito, New, Adjustment Layer. Vem aqui no Effects and Presets e procura por Looks. No caso, vocês precisam ter o Magic Bullet Looks pra poder aplicar esse último efeito. Então, pega ele, joga aqui na nossa layer de ajuste. Vem aqui em Edit, clica aqui em Looks, vem nessa aqui, ó, Techniques, e seleciona esse aqui, ó, Low-con Icon. Ele vai ficar, deixar um contorno mais bonito, vai ficar mais vivo a cor, sei lá. Vai ficar melhor do que antes. Quer ver, ó, como é que tava antes, ó, como é que tá agora. Agora eu vou dar um pré-render aqui pra vocês verem como é que ficou. Ficou assim. Então, vocês viram que tá saindo poucas partículas dali, né? Caso vocês queiram aumentar, basta vir aqui, ó, nas nossas partículas. Você clica nessa opção e a gente vai ter que mexer naquele código lá que eu tinha colocado. Aqui na amplitude, nesse valor aqui, ó, você vai ter que diminuir ele. No caso, eu vou colocar 55 e você vai ter que aumentar esse valor daqui de baixo. Vou colocar aqui 3.500, por exemplo. Então, agora vai vir um monte de partículas, tá vendo? Peraí, deixa eu mostrar aqui, ó. Vai sair bem mais partículas. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se possível, deixe um like aí embaixo e também comentem pedindo tutoriais pro próximo vídeo. Falou, valeu e até a próxima.